Chega, me dá um beijo, me espere por em casa.
Marató, chega mais! Faz que macho, mãe, um turno. O cara já sobe do palco assim, irado, né? Faz que macho, mãe, um turno. Vamos lá. Participação agora do Mr. Rodolfo. Essa aqui eu vou dedicar pro Little Fay, porque teve uma festa aqui, né? E o Little Fay tocou duas músicas do Meyer, que tava com o pessoal aí nessa festa. E a pista vai manchar, a gente vai... Vamos saudar o Rodolfo?